carro não é automático, não, né? Não. Bom, bom. Não dirige muito bem automático, não. E esse tiro tem? Ah! Lá no... Olha pra alguém, eu não quero que ele vá. Não, deixa eu ver se eu vou parar o carro aqui, não. Não, eu não quero que ele pegue meu carro desse jeito. Você vai ir, não. Eu vou dar um grito, cara. Ó, pelo amor de Deus. Não, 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 não. Isso que nem eu acho. Vai sair fora do meu carro, cara. Muito bom, hein?